Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esta palavra, consolação. Então, ninguém é tão pobre que não possa realizar um ato de consolação e conforto. Todos temos dentro de nós uma pequena luz que pode clarear o caminho de um aflito que está na escuridão. Todos temos uma palavra suave nos lábios para fazermos renascer a esperança no coração de quem já não tem mais ânimo para lutar. Todos nós podemos oferecer um ombro amigo para consolar os irmãos que estão à beira do abismo, esperando para serem consolados, confortados com a nossa atenção e carinho. Todos nós temos um pouco para dar aos corações que já não pronunciam jamais o nome de Jesus, por se sentirem desprezados e abandonados. Todos nós temos um pouco de esperança para oferecer aos irmãos surpreendidos por um leito de dor. Todos temos uma mão para estender ao irmão que pede socorro através de seu olhar triste e silencioso. Todos nós temos uma parcela de tempo livre para ouvir um irmão que necessita falar sobre as suas dores e a sua solidão. Todos nós temos um coração pronto a amar o nosso semelhante como Jesus nos ensinou. Todos nós temos a luz do entendimento e da paciência para compreender os irmãos que se encontram em desajustes emocionais e espirituais. Todos nós temos a luz do conhecimento para compreendermos aqueles que não se familiarizam conosco. Como Jesus, aprendemos que ninguém é tão pobre a ponto de não podermos atender às necessidades do nosso próximo. Com Jesus, aprendemos que ninguém é tão desprovido de recursos a ponto de não poder realizar um ato de consolação, de conforto em benefício do seu próximo. Que possamos refletir sobre isso e entendermos que Deus ajuda os seus filhos através dos seus filhos. E entendermos que somos os olhos, a boca, os braços, as mãos, as pernas, os pés de Jesus. Olhos para enxergarmos nosso próximo nas suas necessidades. Boca para falarmos de amor e de esperança. Mãos para distribuir o pão físico e espiritual. Braços para abraçar os que sofrem, carentes de afetos. Pernas e pés para irmos em socorro dos irmãos caídos, onde eles estiverem. Que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que sempre nós podemos fazer alguma coisa. E se não pudermos fazer nada, se não tivermos condição de fazer nada, mas pelo menos uma oração nós podemos fazer. Então, espero que a gente possa nos conscientizarmos disso, que sempre temos alguma coisa para oferecer àqueles necessitados. Então, gratidão a todos, amo vocês, um beijinho no coração de cada um, fiquem com Deus.